Senta, Matheus. Senta. Senta. Pode abrir. Ai, mamãe. Ei, que felicidade, hein, Matheus? Vem cá. Oi, filho. Calma aí. Senta. Senta. Senta, mamãe. Deixa eu cheirar a mão. Vem cá. Isso, senta. Cuidado, Matheus. É o filhinho do pai e da mamãe. É, seu irmão? É o Bento, filho. Calma, por que você tem maneira de tirar a boca? É onde tem mais cheiro, né? Ele não tá aguentando de cheirar a tua boca. Seu nariz tá boca dele. Vem cá. Quer soltar ele? Cheira. Isso. Faz um scanner. Faz um scanner. Não, Berton. Não. Berton. Não. Já tá tirando a meinha? A luva. E... Não, Berton. Não vai tirar a boca dele. Isso, filho. Com cuidado, tá? É. Bebezão. Tem que tomar cuidado com esse, né? Senta. Devagar. Senta. Bartô, isso, cheira aí. Aqui, ó, Bartô. Senta. Devagar. Senta. Cadê? O Bento nem se coisa com o latido dele. Se acostumei. Tô me escalando aqui. Quem que é esse, filho? Esse é o Bartô. Não, sem pular. Passa a mão nele, isso.